É, pessoal, hoje a gente desembarca no Triângulo Mineiro, lá na cidade de Ituiutaba, onde a Friboi é a grande referência empresarial do município. A indústria abate diariamente 2.200 cabeças de bovinos, sendo a maior parte carne para exportação. São 1.900 funcionários diretos e centenas de indiretos. E veja só, gente, nesse exato momento, a Friboi de Ituiutaba está oferecendo 120 novas vagas para todos os trabalhadores ali da região. É muita vaga para preencher, não é mesmo? Então vamos para lá, vamos saber quais são essas vagas e como conseguir uma oportunidade. Quem está comigo é o administrador de empresas e também coordenador de recursos humanos, o José Luiz de Souza Júnior. José Luiz, muito bom dia, seja bem-vindo ao Giro do Boi. Ô Mauro, bom dia a todos que estão nos assistindo. E aí, me conta um pouquinho sobre você, Zé Luiz, é mesmo do Triângulo Mineiro ou é de outra região do Brasil? Ô Mauro, eu sou de Aquidauana, Mato Grosso do Você Sul, tá lá do brincando? Pantanal. Você é meu vizinho, rapaz, eu sou de Corumbá. Ah, pertinho então. Gente Pertinho. boa então. Pois é, você trabalhou na Friboi de Anastácio, que é coladinha ali com Aquidauana? Trabalhei lá em Anastácio por quase 2 anos, foi meu início Ah. na minha trajetória na JBS. Depois eu fui para Campo Grande, que é a capital do Mato Grosso do Sul, fiquei 3 anos e 4 meses lá. Depois eu tive uma oportunidade no corporativo em São Paulo, fiquei 2 anos e meio e estou há 7 meses aqui em Ituiutaba. Que legal, que legal, que bacana. Como é que é morar no Triângulo Mineiro? É bom? É bom, eu já estou acostumado com essa vida mais pacata um pouquinho, né? Mais tranquila. Mas a cidade é maior do que minha cidade natal, então para mim tá tranquilo aqui em Ituiutaba. Mas eu imagino que o dia a dia aí na fábrica, na indústria, é bem movimentado. Você cuida aí de quase 2.000 colaboradores, uma planta extremamente estratégica para escoar com eficiência a produção dos meus amigos mineiros, né? Tem tudo, tem CIF exportação, tem tudo quanto é tipo de protocolo. É uma unidade bastante especial para a companhia, não, Zé Luiz? Sim, aqui a gente tem em Ituiutaba habilitação para exportação para mais de 100 países, Mal. Olha aí. Então, a gente já exporta para a China, Estados Unidos, países da Europa, Oriente Médio, Hong Kong. Então, a gente tem uma complexidade bem grande aí, uma diversidade, na verdade, né, muito grande na exportação. Até isso acaba fortalecendo muito a cadeia pecuária, né, tornando ela mais Certeza. sustentável, equilibrada e agregando também valor aí à nossa matéria-prima, É né? verdade. Então, a gente é dinâmico realmente o nosso processo e a gente está em franca expansão aí na companhia. E todo dia aparecendo novas oportunidades, porque a planta continua crescendo. Coloca na tela, por gentileza, as vagas sendo oferecidas nesse exato momento pela Friboi de Ituiutaba. Tá na tela aí a maioria para o pessoal mais das operações, né, Zé Luiz? Isso, a gente. Fica muito feliz, né? Porque a maioria dessas vagas são vagas que abriram pela essa força da JBS, que está sempre expandindo, né? Então, a gente tem essas oportunidades, a maioria delas são para produção. E quando a gente fala de vagas de produção, como desossador, rifador, faqueiro, a gente busca aí um perfil de candidato que já tem uma expertise, né, com faca, que tenha trabalhado já em açougue, outro Sim. frigorífico, até mesmo em fazenda, né, que tem muitas vezes esse trabalho de desossar o animal, né, de fazer esse processo da desossa e de limpeza de carne, né, na fazenda. E também, em contrapartida, Mauro, a gente também tem oportunidades para aquelas pessoas que às vezes querem mudar, né, de carreira, quer iniciar uma nova perspectiva na carreira ou que quer uma oportunidade do primeiro emprego. E muitas vezes as pessoas falam: ah, eu preciso da primeira oportunidade, né, eu preciso aprender uma atividade nova. E a gente foca muito no nosso recrutamento nos valores da companhia. Então, a gente busca as pessoas alinhadas aos nossos valores, às nossas crenças, que acredita junto com a gente na nossa missão de sermos melhores a cada dia, né, naquilo que a gente faz Sim. diariamente. E, com isso, propiciar também para os candidatos que se tornem colaboradores a oportunidade de um futuro melhor. Porque a JBS não é uma empresa, Mauro, de passagem, é uma empresa de carreira, né? Então, as pessoas que vierem para cá, elas vão se desenvolver, elas vão crescer, para ter uma oportunidade de futuro melhor com a gente. Olha essa frase do Zé Luiz, a JBS Friboi não é uma empresa de passagem, é uma empresa de carreira. É para você se aposentar lá, viu, gente? Tira uma foto desse exato momento, desse telefone que está aí na tela e desse e-mail.
Aí eu te pergunto rapidamente, o Zé Luiz, só o pessoal que mora em Ituiutaba ou você também dá oportunidade para o pessoal da vizinhança, municípios circunvizinhos aí a Ituiutaba? O Mauro, a gente dá oportunidade para quem quer se desenvolver. A gente não limita, tanto que nós temos até pessoas de outros países que vêm buscar Olha. oportunidade. A gente tem projetos que nós trazemos venezuelanos, nós trazemos pessoas de outros lugares do mundo Que para trabalhar legal, com a olha. gente. Então a gente quer as pessoas certas no lugar certo. Você quer tem atitude, tem vontade de fazer acontecer, quer vir para somar e quer um futuro melhor, a gente está aqui para apoiar, para desenvolver e para fazer com que isso aconteça, que a gente cresça junto, né? Não Que é só a empresa legal. crescer, todos Que nós temos que crescer legal. juntos também. Preocupação com o social também. Da empresa, Sim. né? Ô Zé, queria Sim. agradecer. E a gente encerra essa semana com chave de ouro, oferecendo aí, ó, o pessoal de Ituiutaba, 120 vagas para os moradores da região, do Brasil e do mundo também, né? E várias fábricas da Friboi no Brasil também têm as suas oportunidades. É só você buscar uma mais próxima de você. Ô Zé Luiz, obrigado por esse bate-papo, tá? Um bom final de semana para todos aí. Apareça sempre aqui no Giro do Boi. Espero que você consiga preencher todas essas vagas aí, tá bom, meu irmão? Obrigado, Mauro. Grande abraço.